Salve pessoal, geralmente nas lives entre um jogo e outro a galera do chat me manda alguns memes, né? E um dia desses, na verdade alguns meses atrás, eu acho que o Sol tinha me sugerido fazer um compacto com os memes que eu mais gostei, né? E esse vídeo é exatamente isso. Então caso vocês curtam o conceito, comenta aí, deixa um like e tal, que no futuro eu trago mais, caso vocês tenham curtido. Assim, não, essa a gente viu ontem. Our Slash do Sol é tão ridículo. Isso aqui é muito bom, mano. Ó. Não vai pegar? Não, vai pegar sim. Cara, não, esse aqui também é muito bom. O Sol não precisa nem ter sido picado pro Fire Slash pegar, mano. Pimba. Ai, muito bom, mano. Você não tem nem que estar tá jogando o Strive. Muito bom, muito bom, mano. Esse aqui é ótimo, mano. Oh, he fought. Caralho, maravilhoso, mano. Maravilhoso. Ai, ele tá indo direto pro Asuka. Meu Deus, maravilhoso. Maravilhoso, maravilhoso. Jogando de Happy Chaos, mas usando um teclado? Que porra é essa, maluco? Nem fudendo. Ok, caralho, maneiro até, mano. O que o Potemkin tá fazendo? Caralho, não, agora ele tá... Meu Deus. Meu Deus. Não dá. Eu vou ser desmonetizado. Isso aí é muita luxúria. Não dá, vou ser desmonetizado. Vou tomar ban. Meu Deus. Antes de fazer esse combo, você vai precisar fazer alguns cálculos de matemática. E o calvado dá 30 de hit. O land normal é 9, não sei o que. 69 no total. Show? Esse é o combo 69. Nice. Caralho, é isso mesmo. 69 hits, da hora. Aqui tem o código pra você poder ir lá no combo maker do Strive e tentar fazer esse combo. Da hora, mano. Daisuke Shuatari diz Volcanic Viper para o público na Evo 2019. Request, can he say Volcanic Viper in Soul's voice to close it out? ちょっと 締めに Volcanic Viper 言ってもらってもいいですか? Come on, let's go. Volcanic Viper! Ah, maneiro. Muito bom, mano, muito bom. Da hora. Cara, esse cachorro aqui, por que diabos? Tipo, eu queria me concentrar nisso, mas isso aqui me chamou a atenção demais, mano. Vou comer o seu coração. Correto. Soba de Guy? Virou marombeiro? Pô, esse aqui acho que vai ser da hora, peraí. Vida matina, o dia tá pra começar. Não acordo muito cedo. Aí, ficou bom, hein? Marajá, batata doce, frango. Logo de primeira, prepara as marmitas da lotada geladeira. Caralho, combinou bem, mano. Jogo hipercalórico. Vamos pro ginásio que hoje eu tô eufórico. Caralho, esse mashup eu curti mesmo, cara. Esse aqui eu achei da hora, mano. Esse aqui eu achei da hora. Keep Edge. Ah, coitado, mano. Nossa, esse foi bom, hein, mano. Esse foi bom. Tadinho do Edge. Os Transformers brigando aí do Edge. Pô, achei que fosse igual o Círculo de Fogo, velho. Sai os caijus, os caras matam, fica numa boa. Maneiro, essa porra de criança, fila de uma puta aí com depressão. Outra aí com narcisismo crônico. A outra que é a própria mãe, que é o diabo, que é o caralho, que o cara quer comer também. Rapaz, isso é bem errado isso aí. Minha tia me deu um beijo na minha boca. O que é isso?
Caralho, melhor review. Cara, melhor definição do que é o Evangelion, cara. Muito bom, mano. E o outro meme que o Danny mandou pra nós agora? E aí eu vou tentar procurar esse mod que eu falei. Jamie, o neutro do Jamie é a Nutshell. O Jamie, ele tem que ficar... Ele tem que conseguir arranjar espaço pra ficar bebendo, né, mano? Aí depois que ele fica bêbado, ele tem... Ele fica muito... Mas ele ainda se fudeu, boa. Aqui. Cara, isso aqui ficou foda. É metade mod, metade edição. Ficou show demais, mano. Se liga. Esse mod é foda, sim, demais. Nossa, isso é maneiro, hein, velho. Isso eu achei foda, velho. Caralho, e tem os outros aqui também, ó. Tem aqui o Like a Weed. Caralho, que foda. O nome do canal, como é que é? Yes, Sun. Caralho, gostei, mano. Foda, foda demais, mano. Caralho, foda pra caralho, mano. Gostei demais disso, velho. Maneiro pra caralho, Zão. Foda, velho. The King of Fighters 3, Tame a Bad Boy. Meu Deus, esse mix... Esse mashup é bizarro, mano.